É brincadeira, né? Como é que pode? Será que alguém tá sendo enganado aí? Será que alguém tá sendo enganado aí no Rio de Janeiro, no Brasil? Porra, Taure, brincadeira, hein? Aqui, se você não vender esse preço, você não arruma nada. Porque, ó, é Glock. É Six Tower. É Bunker. Um monte de marca que eu nem sei qual é o nome.